Vai pra onde, baixinho? Vou subir no pé de caju. Mais alto do mundo? No pé de caju. Olha, rapaz. No pé de caju. Cuidado para tu não cair que quebrar é o braço, porque esse pé de caju é alto demais, viu? Tá até com a mancha vermelha na bunda, tu. Tá com a mancha vermelha na bunda. Que é isso aí que tá manchado? Foi do lado da, da coisa, foi? Da, do escorrega. Foi. tá Agora pula daí pra ver. Quer pular não? Ué, rapaz, é muito alto. Olha, Ô, oh, mas tu tá uma altura danada mesmo. Tá caçando o que aí em cima? Caju. Mas tu achou é manga, mulher. É pé de manga, não? É caju? Tu tá confundindo a minha mãe. com é caju. <laughs> Ai, é pé de caju. Pula aí que eu quero ver. Pula. Pra mim é só o teu pulo. Eu não. não pulo, pula. Pula, aí, pula, pula, pula. Pula aí, pula, pula. Pulo. Pula aí, pula, pula. Vai no, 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 no pulo. Pulo. Rapaz, tu quase. E foi três minutos pra, de... pra pular. E... Três que minutos.